No carnaval você pode ser quem você quiser. Como o Pedro, que é engenheiro, mas no carnaval ele é o homem assento. Ou você pode ser um caminhão de Brahma e encontrar a Megan Fox. Mas cuidado, que a Megan Fox pode ser o Gustavo. É carnaval, meu amigo, e todo mundo pode ser o que quiser. Including me. Imagina o carnaval, Brahma. Imagina a festa. Beba com moderação.